This year in May, on Father's Day, we launched a campaign where you could win the ultimate beer brewing experience together with your dad. And the only thing you had to tell us, why you should deserve this trip. And after a public voting of the best story, we finally found a winner. And today, we're going to welcome Vitor and his dad Paulo from Brazil in our office in Utrecht to brew this special beer on the MiniBrew. So, let's meet them. I don't recall exactly how I get to the MiniBrew's ad, but I got there and I find out. Then I started to read about the system and saw that there was a campaign going on. Then I, whoa, I'm gonna try it. Minha primeira impressão sobre o concurso, na participação, pouco cético, achando, bom, ok, participa e vamos ver o que vai dar. Everybody was cheering and sharing the video and talking to everybody like on Facebook, WhatsApp and personal to vote and to share and to help. Quando eu comecei a ver o volume de participação de pessoas, tanto do Vitor como dos demais participantes, que realmente eu vi que a coisa era séria, que o envolvimento era forte, que a repercussão também seria bem, bem importante. That's my first time here in Netherlands. Well, we went to Rotterdam first, so we saw a lot of things there. A lot of Rotterdam is a really modern city, I would say. So we saw the buildings and the historical part of it. E a minha primeira impressão é de país bastante organizado. Muito diferente do que nós temos na América do Sul. He started it on like the 80s, I guess. That time in Brazil we had a change in economy, I guess. So it has a lot of imported products. So beers from all around the world was there. Eu vi começar a achar bonito as latas e disse, eu entendia que era um desperdício colocar fora embalagens tão bonitas e personalizadas de vários lugares do mundo. Comecei a guardá-las e isso foi tomando volume e calculo que deva ter entre latas e garrafas mais de 1000 unidades diferentes. E tem também históricas, eu já consegui fazer históricos de rótulos, cervejas brasileiras, históricos de rótulos, então a gente tem evolução 4, 5, 6 edições diferentes da evolução da rotulagem das cervejas brasileiras. The beer we are going to brew today will be a blonde ale, which is low on bitterness and the alcohol is like 5%, something like this. Well, this recipe I was the not this recipe exactly, but blonde ales is the first type of beer I did. And my father helps me, but sometimes he's not at home or I am making in a different hour. Or, I mean, he's not at home, so sometimes I ask some friends of mine to come together to brew with me, to have a beer and to listen to music and to make the beer. O máximo que eu participo é na hora de fazer a força com os baldes para guardar ou para ajudar no envase das garrafas ou no transporte. O processo de produção todo é dele, ele que produz. Eu bebo e controlo organização e reclamo quando não está bem organizado e bem feito. Mas não bebo tanto quanto gostaria. The beers connect us because we I decided to make the course to learn how to brew, and my father supported me. And as I said, this is the most. This is similar to our commercial beers. So
I thought that it would be a good beer that my father would enjoy, who is more familiarized to these industrial beers and not so much to the home brewers. Sobre a cerveja que nós fazemos, a história é a iniciativa do Vitor, a curiosidade, a iniciativa dele empreender nesse segmento. Sendo uma vontade que ele já manifestava há algum tempo, e que a gente ouvia, ah, quero fazer cerveja, eu quero fazer cerveja, e não se dava atenção para aquilo. E aí ele tomou a iniciativa, porque nós valorizamos também a iniciativa. Minha primeira impressão da máquina do MiniBrew foi de uma ideia muito boa. Porque é uma forma prática, por eu já conhecer o trabalho que é produzir uma cerveja artesanalmente, vendo o processo, o tempo que demanda, o trabalho, o esforço, ele fica mais de 12 horas, 15 horas para produzir. Então, achei uma ideia fantástica. É como se fosse uma cafeteira de cerveja. Então isso para quem gosta de cerveja é fantástico, é um equipamento que... E eu não conhecia, né? Nem sabia que existia esse tipo de equipamento. Excelente, e aí fico pensando, como é que não tiveram essa ideia antes? Porque realmente é um equipamento muito interessante. It's adapted for people that doesn't have the time to brew their own brew like in the full day and had to choose the malts, the hops. It's like more automatic way, and you can also make the recipes from the beers that you buy on the market or you, it's a specific brand you can like copy on your house. You can make the same recipe at your house. Hey guys, are you ready to drink some nice beers? Oh yes! Oh yeah! Okay, let's go! We've got some food pairing! Are you ready to go to Amsterdam to check out some nice breweries? Oh yes, of course, man. Let's go. Let's go.